trabalho com curso de prótese dentária já há 5 anos. E aqui é o nosso laboratório. Nós formamos profissionais em protético que vão trabalhar para os dentistas como autônomo. E aqui nós estamos com o 4º ano, que é a turma que está se formando esse ano. Ele saindo daqui, ele pode trabalhar em alguns laboratórios com funcionários, mas também pode montar o seu próprio laboratório. Sou o professor Hélio de Aquino, coordenador do curso técnico em arte dramática. Esse curso, o técnico em arte dramática, ele está nos seus últimos anos, né? É o curso que mudou de nome, na verdade, virou técnico em teatro. O 3º e o 4º ano que ainda resta são as últimas turmas com essa nomenclatura. A partir do ano que vem, o 3º ano já vai ser o 3º técnico em teatro. E aí essa turma atual que está aqui trabalhando vai ser o 4º AD, que será a última turma com este nome. O curso ele é basicamente o mesmo, né? não alterou a grade curricular. Ele é um curso de formação em teatro que dá ao aluno o registro profissional como ator, como atriz. Né? Com esse registro o aluno ele pode trabalhar no mercado de trabalho cultural, teatro, televisão, cinema, pode trabalhar com comerciais e outras frentes também que o ator ele pode desenvolver. O curso ele tem 4 anos, ele é composto por disciplinas como interpretação teatral, laboratório de montagem teatral, expressão vocal, expressão corporal, figurino, maquiagem, iluminação, sonoplastia. É um curso bem completo mesmo, né? Essa modalidade é integrada ao ensino médio e temos também outras modalidades que é a subsequente, que acontece em outro turno para quem já concluiu o ensino médio. Oi, eu sou a Mariana. Eu escolhi o AD porque eu já fazia teatro antes e eu me encantei pelo teatro desde criança e eu quis procurar um técnico para me tornar profissional e o técnico do CEP é ótimo para isso e tem uma grade curricular que também te ajuda. Assim. Meu nome é Maite Nara, do Seis Modesto. Eu estou fazendo AD há 3 anos e eu escolhi fazer o curso porque eu fazia teatro desde pequena e eu achava uma boa profissão. Eu escolhi o curso no primeiro ano de 2015 e até hoje eu estou nele e estou gostando. Esse ano a gente está montando uma peça boa, que é comédia, então eu estou começando a ver novos horizontes. Eu sou a professora, né, de técnicas em projeto. Então eu ensino a fazer projeto em 3D no SketchUp e a gente já aprendeu a fazer em 2D no AutoCAD. A gente chama isso aqui de válvula, tá bom? E aí eu tenho meu sifão.